Como vimos no artigo anterior, a última versão do Cubase acrescentou novos instrumentos virtuais dedicados à criação de padrões rítmicos ou loops. Um desses instrumentos é o Loop Mesh, uma aplicação integrada com Cubase 5, dedicada à criação de loops a partir da análise e fracionamento de um loop tomado como padrão rítmico, e a posterior substituição de suas partes por seções similares em sonoridade, tiradas de outras trilhas. Desta forma, se conserva o ritmo, porém com novos sons. O Loop Mesh conta com 8 trilhas, onde podemos carregar um loop em cada uma, arrastando-a diretamente, como por exemplo, a partir do Media Bay. Uma destas 8 trilhas é identificada como a trilha principal, e será aquela que conterá o loop que desejamos tomar como base para a criação do novo loop. Esta atribuição é realizada pressionando-se o botão vermelho redondo localizado entre o controle deslizante à esquerda de cada trilha e da representação dos loops carregados. De forma pré-determinada, a primeira trilha fica atribuída como trilha principal. Quando coloco um loop em uma trilha, o Loop Mesh o analisa e posteriormente o fraciona em seções que possuem a duração de uma colcheia. Nessa análise, o programa reconhece padrões de timbre, espectro, andamento de cada loop, entre outros elementos, identificando assim as características de cada frase carregada para logo depois começar a selecionar diferentes partes de cada trilha baseando-se nas indicações que fiz. Utilizando o controle deslizante posicionado à esquerda de cada trilha, eu indico o grau de importância que o Loop Mesh dará à trilha. Quanto mais à direita eu posicione esse controle, mais partes desta trilha serão selecionadas. Ajustando devidamente os controles deslizantes de cada trilha, consigo tomar seções, colcheias, diferentes de cada loop que foi carregado. Como mencionei antes, depois de carregar um loop na primeira trilha, o programa o analisa e fraciona em seções com a duração de colcheias. Caso eu dê play na barra de transporte, desativando antes a opção Sync, notarei 2 linhas vermelhas localizadas acima e abaixo de cada seção ativa, que representam o que será reproduzido. Quando carrego outro loop, o Loop Mesh realiza o mesmo procedimento de análise e fracionamento. Nesse momento, entra em ação o controle deslizante. Quanto mais à direita eu coloque esse controle na nova trilha, mais colcheias serão selecionadas para formar um novo loop, que, lembremos, mantém o ritmo do primeiro loop. Quando adiciono outro loop, disponho de maior quantidade de opções para construir o loop final. Modificando a posição dos 3 controles deslizantes, consigo modificar a sonoridade final. Prestando atenção na seção onde se encontra o controle deslizante, vemos uma linha vertical bem fina que marca o limite a partir de onde começam a serem levados em conta os fragmentos das outras trilhas. Esse ponto se desloca com os movimentos do controle deslizante da trilha principal. Durante o processo de criação do novo loop, seguramente ouvimos silêncios que correspondem à seleção de certas seções com o nível mais baixo. Para ajudar a identificar cada parte, o Loop Mesh marca cada seção que está sendo reproduzida com 2 linhas brancas localizadas abaixo e acima do seu bloco. Dessa forma, eu posso ver exatamente o que está sendo reproduzido. Com a ajuda dos controles de avanço e retrocesso por unidade, posso ver com certeza que parte está sendo utilizada num determinado momento. De forma pré-determinada, o programa selecionará somente uma parte ou voz em cada trilha durante cada passo da reprodução. Não obstante, é possível que tome mais de uma parte consecutiva desde uma mesma trilha, mas somente uma vez.
É claro que este comportamento pode ser modificado, conseguindo-se mais facilidades, mas há um custo de consumo extra de alguns recursos de processamento. Não posso deixar de mencionar que nas opções de edição, o Loop Mesh conta com um parâmetro que permite ajustar o nível da mixagem entre o sinal original, ou seja, o som do loop principal, e a saída processada, ou seja, a combinação de seções de cada loop. Desta forma, caso considere que seja necessário, posso realizar uma mixagem que conserve a sonoridade do loop principal e, ao mesmo tempo, agregar novos elementos. Obviamente, por muitas vezes, buscarei simplesmente criar um novo loop, deixando de lado totalmente o som original. Pressionando o botão Edit, acesso os dois blocos de comandos que tornam possível incrementar ainda mais as possibilidades de saída. O primeiro parâmetro permite atribuir o número de vezes que será possível ouvir ao mesmo tempo todas as trilhas. Caso eu atribua 2, o Loop Mesh fará até 2 frações por cada passo de reprodução. Isto pode ser testado empregando os botões de avanço por passos da barra de transporte do Loop Mesh. O comando seguinte, chamado Voices per Track, estabelece a quantidade de vozes ou seções que poderão ser selecionadas ao mesmo tempo em cada trilha por cada compasso de reprodução. Este comando mostra alterações imediatas, já que provavelmente ao incrementar a quantidade de seções que a aplicação pode selecionar por cada passo de cada trilha, deixe de lado algumas seções de outras trilhas para concentrar-se no material que considera mais adequado para substituir o loop principal. Logicamente que os dois comandos descritos até o momento trabalham em relação direta. Em ambos casos, é possível trabalhar até com 4 vozes. Os dois controles seguintes, Slice Selection Offset e Random Slice Selection, são utilizados para incrementar a quantidade de fragmentos que o Loop Mesh considerará como similares, incluindo-os, portanto, dentro do loop final. Por exemplo, quanto mais à direita se desloca o controle Slice Selection Offset, o Loop Mesh solicitará menos requisitos de cada trilha para incluir suas seções. Consequentemente, aumentando este ajuste, consigo mais material. No entanto, não tenho como esquecer do limite imposto pela quantidade de vozes. É possível ingressar uma nova seção e esta desloque a seção anterior. Caso deseje evitar esse comportamento, terei que aumentar a quantidade de vozes disponíveis. Os parâmetros localizados à direita se encarregam das questões relacionadas com o ritmo. Com eles, consigo criar efeitos de staccato, quantizar fragmentos e aplicar time stretching quando quiser utilizar o parâmetro colocado entre parênteses e localizado à direita de cada trilha, que permite modificar a tonalidade, a afinação do loop. O último fader, Dry Wet Mix, é utilizado para ajustar a mixagem entre o loop original e o novo loop. O painel Performance mostra 12 blocos ou pads que correspondem a 12 cenas onde eu posso armazenar o estado do Loop Mesh em um determinado momento. Cada cena é independente e pode guardar até 8 loops, um em cada trilha, junto com seus endereçamentos, acessando, portanto, até 96 loops a partir de uma única instância do Loop Mesh. A integração com o Cubase permite pressionar play no sequenciador, ativando previamente o botão Sync do Loop Mesh, para iniciar a aplicação em conjunto com o restante das trilhas, tomando, obviamente, o tempo, o andamento do projeto como tempo base. O manejo deste instrumento é muito simples, somente se trata de arrastar loops e deslizar controles. Fica muito interessante testar alterações na trilha principal. Um simples salto de trilha pode abrir um novo mundo de possibilidades, ainda que empregando os mesmos loops. Meu nome é Germano Lins e nos vemos no próximo artigo. Até lá!